Olá! Agora você está assistindo Palavra do Dia, uma série de vídeos onde nós ensinamos você a pronunciar determinadas palavras em Quechua. Portanto, a nossa palavra do dia para hoje é... Yuei Chinkai. Yuei Chinkai. Yuei Chinkai. Em português, a palavra Quechua. Yuei Chinkai. Significa desmaiar-se. Por exemplo. Aska osnita samaspa yueinita chinkachini. Tente e baixe nossos programas de verificação ortográfica em Quechua, usando nossas aplicações web ou desktop. Vá ao nosso site sc.inantin.com.